49, 53, 58, 60. Esse pneu aqui vai até 65 PSI, falou. De 40 a 65. De trás a mesma coisa. Para a buzina, ó. Vou colocar 60 também, tá? Com zero. 7, 21, 48, 58, 62, 50, 64, tá bom. Na verdade dá pra pôr mais, mas como ele ficou vazio, da próxima vez eu coloco um pouco mais. Vou enrolar direitinho, né? Devolver do jeito que tava. 30. Agora a gente já agradece e vambora. Vou ocupar essa via aqui da direita. Bordos da via, pessoal. Bordos são as laterais, tá? Não quer dizer pra você ficar no meio fio ali, ó, no concretinho, não. Fora do asfalto. Bordos é o local sem ser lá no meio. Ô, tio. Nossa. Entendeu? Bordos é isso aqui, ó. Aqui, quando o acostamento está ocupado, é um pouco mais pro lado.